Ai, que eu não tô aguentando não esperar esse resultado, viu, meu velho? Se acalme, mulher, se acalme que a vitória já é nossa. Ai, eu tô com agonia, eu quero saber logo esse resultado. Se acalme, mulher. Oi, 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 vai passar agora, é agora, mulher. Vai, cadê? E a apuração dos votos para deputado estadual acaba de ser concluída. Com 80% de chances de aprovação, Tolentina é a nova escolhida para comandar a região. Aê, mulher, eu falei o quê? Que era pra você se acalmar, já tá eleita, minha velha. Tô orgulhoso de você. É isso mesmo que eu ouvi, meu velho. Eu fui eleita. Ai, maravilha. Eu sabia que aquelas campanhas enganando o povo ia dar certo. Não, sabe de uma coisa? Vamos comemorar, fazer uma festa, chamar todo mundo, né? Pra nós comemorar. Chamar quem? Chamar o pessoal, mulher, da região, os nossos amigos. Eu tô até entojando gente pobre já. Eu sou deputado agora, só vou andar com gente rica. Gente que tem isso aqui, ó. Tu acha mesmo que eu vou misturar com essas gentalhas? Esses pobres? Não, eu tô tomando nojo de pobre. Nós vamos morar em Brasília, meu rei. E eu quero distância dessas pestes. Ah, vê se é vergonha da peste essa, não, bicho.